Rapaz, eu vou dizer, viu? Agora aqui pede comida, viu? Tu é doido, é? Acabei de alimentar ele, peguei na gaiola, olha como é que ele já tá aqui, ó. Pedindo de novo. É, rapaziada. Tá bonito, viu? Tá bonito, tá bem tratado, graças a Deus. Tô dando banho de sol nele e banho de banheira também. Mas só como ele não toma banho na banheira, né? Eu ligo a torneira ali, pingo uns pinguinhos de água nele. Tá ficando aí, é bonitão de pena, olha lá. Já tô colocando também encarte nele, né? Colocando encartezinho ali de sem aço, a cantoria violino. Será que ele pega? Claro que pega, né? Essa aqui é a melhor idade aqui, é pra você encartar um passarinho, ó. Cuida na vida. Fui!